A Prefeitura de Cajazeiras, através da Superintendência Cajazeirense de Transporte e Trânsito, lançou nesta terça-feira a campanha Álcool, Direção e Morte. Sua folia não pode acabar nesse trio. Segundo o superintendente da SC Trans, João Vitor, a campanha fará panfletagem e blitz educativa durante o período que antecede o carnaval. E as ações serão intensificadas nos 5 dias de festa. Tudo pronto para o Carnaval de Cajazeiras. Tivemos um grande evento aqui na cidade, com a presença de várias autoridades, inclusive vários superintendentes de outras cidades da Paraíba, exemplo de Rio Tinto, Mamanguape, Pedras de Fogo, Piancó, Itabaiana, que vieram prestigiar o nosso evento. Nós que estamos na vice-presidência da Associação dos Superintendentes. Então, meu agradecimento a eles, a todas as autoridades que tiveram aqui presentes. PRF, Quinta Companhia de Trânsito, Corpo de Bombeiros, Ministério Público, Polícia Militar, todos que estão envolvidos, Polícia Rodoviária Federal também, toda a equipe de agentes da SC Trans, toda a nossa equipe da SC Trans. Então, eu acho que nesse momento, o momento principal é de agradecimento, de reconhecimento e, claro, de conscientizar a população de Cajazeiras do risco que é misturar álcool com direção. Esse é o nosso objetivo, essa é a nossa luta de trazer para a cidade de Cajazeiras, nesse carnaval, uma segurança no trânsito e principalmente para os foliões que vêm curtir o maior e melhor carnaval aqui da cidade de Cajazeiras. A campanha tem o apoio de outras entidades de segurança, como a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiros e a Polícia Rodoviária Federal. O chefe substituto de operações da Delegacia Regional da Polícia Rodoviária Federal, C. Frederico, fala sobre as ações da PRF para colaborar com a campanha. Teremos reforço de efetivo, teremos reforço da quantidade de atilômetros. Inclusive, nesse reforço de efetivo, nos momentos mais críticos, estaremos mais presentes do que nunca. E a gente espera, a nossa torcida, que todo o trabalho de fiscalização fosse apenas um trabalho preventivo. Esperamos prevenir mais e não ter tanta necessidade de reprimir. É isso que a gente espera. O tenente-coronel Edênio Mendes, comandante do Corpo de Bombeiros de Cajazeiras, ressalta que nas prévias carnavalescas e no próprio carnaval, a segurança se redobra na região. A segurança na cidade de Cajazeiras e região, nesse carnaval, não somente no período do carnaval, mas também nas prévias do carnaval. E já aconteceram alguns eventos, como Cachoeira dos Índios, como Bonito Santa Fé, que já tiveram sua segurança, foi tranquilo esses eventos, e que o carnaval também de Cajazeiras permanecerá como o mais seguro da região. E não somente em Cajazeiras, mas teremos outros carnavais que acontecerá em paralelo, como o Iraúna, como São João Rio do Peixe, como Santa Helena, na qual o Corpo Bombeiro também irá fazer a prevenção, irá fazer a vistoria, irá cobrar tudo que é necessário para garantir a segurança nesses eventos, como também estará presente para garantir a segurança de todos os foliões, juntamente com todos os órgãos de segurança, como Polícia Militar, Polícia Civil, CPTRAN, para de modo a garantir a segurança.